Pessoal, hoje eu estou fazendo teste com a carabina AFX Royale 400 e estou fazendo um simulado de USBR. A distância não está exata aos 25, não, deve estar entre os 25 e os 30 metros, que eu estou sem um aferidor de distância aqui no momento. Também estou usando o chumbo sem selecionar, pegado direto da lata, o Exact de 18 grains. A luneta também não é adequada para esse tipo de modalidade, né? É uma de 16 de aumento. Mas eu vou estar mostrando para vocês o que que deu aí o teste. Depois eu vou fazer uns disparos aí, uma distância mais longa aí, uns 90 metros aí. Vou ver se eu consigo filmar no scope aí para mostrar pro pessoal. Beleza? Esse aqui foi o resultado com a Royale. Não foi um resultado muito bom não para o BR aí. Apesar que a luneta que eu estou usando é de 16 de x de zoom aí, é muito pouco para esse tipo de competição. Teria que ser uma luneta maior. Mas a carabina é muito boa assim. No vídeo eu vou colocar umas fotos de uns grupos que eu fiz anteriormente com ela, 50 metros e a 90 metros. E depois aqui vamos ver se eu consigo acertar as latas lá no final do campo lá. Vou ver se eu filmo direto no scope. Pessoal, eu tava zerando a mira aqui para poder acertar as latas, para ficar mais fácil. Porque para fazer a filmagem no scope lá fica muito difícil para tirar, não tem apoio quase nenhum no ombro com a coronha. Daí eu zerei. E olha aqui a precisão que ela tem. Essa distância. Parece que fechou mais o grupo, viu? Do que a foto que eu vou colocar aí. Que eu fiz esse tempo atrás aí. Daí eu posicionei as latinhas aqui, uns copos d'água. E vou estar tirando naquela posição lá. Deve ter uns 90 a 100 metros aqui. Esse é o outro lado do campo. Vamos ver se fica legal a filmagem. Beleza? Cinquenta metros. Aqui está o primeiro dote a 25 metros. Eu zerei ela assim para fazer o BR. Acho mais fácil porque a luneta tem pouco zoom. Aquele pêndulo lá de cima já tá meio torto. Vamos ver se consigo
Acertar ele. Chumbo vai. Não pega em cheio. Mas canta o chumbo lá. O chumbo tá cantando lá em cima do pêndulo torto. Tem que desentortar ele. Got my first real six string, bought it at the five and dime. Played it till my fingers bled. Was the summer of 69. Me and some guys from school had a band and we tried.